Vou pra lá. Vamos lá. Eita. Vamos lá. Uou. Aprendizado fudido, galera. Vadiando aqui em cima. Uou! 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 Caralho, galera! Uau! Caralho, galera, a vela querendo avançar, mas tá bem mais fraquinho que antes. Perdi. Perdi ela. Afastei muito.
Vou brincar pra lá. Que tinha uma. Pra caralho, vamos lá. Vamos lá. A gente vem aqui, ó, pra dar o retorno. Estamos caindo, ó. Ó. Vamos ver, né? Tô alto ainda, galera. Alto. Aí, ó. Então tá, vamos conversando. Vamos ver. O cara tá alto, cara. Faz a 40 por hora. Vamos pro pouso, galera. Vamos lá. Show de bola, galera. É isso aí. Vamos ver. Quebra a vela. É isso aí, né, galerinha? Galera, vou ficar treinando um pouquinho aqui. Agradeço muito quem tá assistindo aí, quem tá curtindo meus voos, cara. O canal tá crescendo bastante. Tem bastante gente me perguntando como entrar aí. Beleza, galera? Vou ficar treinando um pouquinho, que a vela tá na cabeça. Zunino vai ficando por aí. E até o próximo vídeo, galera. Valeu!